E fizeram a marcação na chapa 16. Essa chapa aqui vai ser o suporte da maçaneta. Agora eu vou terminar de furar o centro dela. Isso aqui vai ser a maçaneta. Essa aqui vai ser a parte da maçaneta. Deixa eu enxertar ela ali para poder fazer o movimento de abrir e fechar. Acompanha aí. Vou cortar na bigorna. Vou te mostrar já. Eu vou usar essa ferramenta aqui. Vai ter um corte onde preciso. Eu não vou judiar tanto, não vou me arriscar tanto que na lixadeira. Cortada, agora a gente vai arredondar os cantos aqui e vamos encaixar no carro para ver como fica. Vamos lá? Vamos usar duas porquinhas pequenininhas,
prego tem que passar por dentro dela aqui, ó. O prego tem que passar por dentro. Então vamos usar o quê? Fazer um furo com a furadeira para largar o buraco. Fica livre o prego aqui dentro, aqui, ó. Trabalhar solto. Como a gente fez a marcação na frente, não tem erro, não tem como errar não. Eles vão ficar assim, ó. A gente vai dar dois pinos de solda em cada ponta. O limitador da cabeça do parafuso não vai deixar ficar chapalhando a tampinha. Ficou esse aqui, ó. Era o movimento. Aqui tem um limitador. O que a gente empurrar aqui, ó, ela vai acionar lá. Agora eu vou mostrar como vai fazer no carro. É bem simples, não tem muito segredo não. Mas fica legal, hein? O meu carro tá ficando show de bola. Agora a gente vai fazer o suporte pro botão. O botão que fica assim, ó. É um Lzinho. Esse fica bem no meio aqui, ó. Botão. Vamos lá. Tá vendo? Passou já, ó. Segurei aqui, ó. Thank you.
esse botão que vai acionar o motorzinho dentro da porta para poder destravar a porta. Entendeu? Agora eu vou mostrar onde que eles vão ficar. Tá vendo? Ela vai ficar aqui, ó. Pro lado, pra frente do carro aqui, ó. Ela é travada, ela não abre. Você pode empurrar que ela não vai funcionar. Ela vai funcionar aqui, ó. Você empurra aqui. Você puxa e abre a porta. Entendeu? Esse é o mecanismo dele. Esse motorzinho, eu vou cortar isso aqui, ó. Vou cortar essa região aqui. Vou soldar ele aqui, ó. Ele vai ficar soldado aqui dentro aqui. Nesse pedacinho aqui, ó. Que a linguetinha. Essa lingueta vai ter que entrar aqui, lá dentro da porta, ó. Tá vendo? Ela vai ter que entrar aqui, ó. Pra poder acionar o botão. Entendeu? Vamos cortar isso aqui, ó. Com cuidado, que o carro já tá pintado. Esse aqui foi um projeto que depois o carro tava pronto, deu na cabeça de fazer. Então vou tomar o máximo de cuidado na região aqui pra não estragar a pintura do carro. Vou começar então. Achei a posição que tem que cortar. Só que não dá pra pintar com lixadeira aqui, ó. Eu tenho que fazer isso na furadeira. Se eu entrar com a lixadeira, eu vou machucar a tinta do carro. Então eu não quero que aconteça isso. Remover um pedaço que a gente precisava. Vamos ver se a fechadura encaixa e funciona legalzinho. Tá vendo? Ela tá enroscando aqui ainda. Temos que tirar mais um pedacinho dele aqui ainda. A gente vai cortar mais um centímetro mais ou menos mais. Tá vendo? Já tá funcionando. É o que a gente precisava. Agora a gente vai fixar ela. A gente vai usar 1, 2, 3, 4 parafusos com porco. A gente vai colocar aqui por fora, achar a medida, vamos colocar a porco por dentro. Já largamos aqui, ó. O suficiente pra maçaneta entrar. Esses dois parafusos aqui, dois buracos que tem aqui, é pra isso aqui, ó. Tá vendo? E tem um ressalto aqui, ó. Se a gente não fizer isso, vai ficar pegando a maçaneta. Então aqui, ó. Entendeu? Certinho já. Agora é fazer a parte elétrica. A gente começa com isso aqui, ó. Um botãozinho, tipo de buzina. Ele tem que ficar aqui, ó. Nessa região aqui, ó. Conforme a maçaneta empurrar ele aqui, ele aciona o mecanismo lá embaixo para destravar a fechadura. Eu vou ter que soldar ele aqui agora, tá? Deixa eu dar uma limpadinha em cima aqui, ó, para a solda pegar. A MIG nesse caso aqui, que a MIG ela não queima a pintura. Esse carro já está pintado, então vamos correr o risco de queimar a pintura dele. Acertei uma posição aqui, ó. Deixa eu dar um pingo de solda.
solando o botãozinho, a gente termina de soldar. Agora a gente vai fazer os furos, 4 furos na peça. Os 4 furos feitos, agora a gente vai fixar no carro. No máximo de cuidado possível para fixar ela, tá? A gente não pode errar. Estou fazendo os furos dele. Vamos fazer mais 2 furos e fixar ela. Pronta a parte de fixação. Agora eu vou soldar os parafusos aqui para a gente finalizar essa peça. O resultado final fica assim, ó. Vou empurrar aqui, ó. Viu? Casadinho certinho. Esse é o resultado final. Ela fica lisinha na carroceria. Essa é a maçaneta que eu vou fazer pro meu carro. Agora eu vou pintar ela, passar um fundo, pintar e montar de volta. Show de bola!